Estes dois guepardos conseguiram pegar um tope e estão tentando derrubá-lo. O tope é um antílope grande e musculoso, e os guepardos precisam dar tudo de si para baterem um tope adulto. Quando finalmente conseguem e vão começar a comerem, surgem duas hienas para roubar sua presa. Extremamente faminto, um dos guepardos ainda tenta intimidar as hienas com seus miados. Mas claro que isso não funciona. E agora só resta o guepardo ficar olhando as ladras devorarem sua presa que deu tanto trabalho de abater. Droga! A droga!